também. Green Bay. Greenwich Bay. Subindo. Essa cidade tem 17 igrejas católicas. Tá chovendo, minha saia já tá toda molhada. Vou viajar com a saia molhada, meu Deus. Tem uma igreja para pular e tem outra para ali, tá? Ali também parece que é uma igreja, tá? Ah, não, daquele outro lado ali. Vamos ver aqui a entrada dessa igreja. Primeira vez, claro. Primeira vez nessa. Ah, não sei qual é a entrada. Deve ser aqui, ó. Olha como é linda. Vamos lá. Oi, gente, tá aqui chovendo bastante. Essa igreja tá fechada hoje, segunda-feira. Catedral linda. Tô aqui gravando aqui na chuva. É... Então. Ok. Então está chovendo bastante hoje aqui, segunda-feira. O único dia que tá fechado aqui é segunda-feira. Pra que eu vi. É... Mas diz que é muito linda, mas não deu. Vai ser a próxima vez. Gente, então essa cidade tem 17 igrejas católicas. Vamos para aquela outra ali. A gente não sabe para onde vai. Mas o problema é que a gente só tem alguns minutos aqui. Depois a gente vai temos que voltar para outro estado de Minnesota. E... Tá aqui, olha. Catedral. É a catedral, né? E a... Exato. Mas está chovendo muito. Não sei se está aqui, aqui aberto, não. Acho que não. Está fechado, com certeza. Não adianta nem abrir aqui. Eu acho que está. Não, está fechado. Está fechado. Isso ok. Vamos tentar outra igreja. Isso aqui é muito antiga. Muito antiga, muito bonita. Essa catedral aqui, essa outra igreja parece que está aberta. Igreja, daqui é do lado da escola, né? Eu acho que a igreja é do outro lado, não é? Aqui diz que é... Vamos ver por aqui. Chovendo bastante. Meu celular já está todo molhado. A igreja tem um outro lado ou não? Tem um caminho aqui, será, hein? E tem uma igreja para ali, olha. Aqui, olha. Essa é a igreja ou não? Essa é a entrada para uma escola, ó.
St. John School. E a... não sei qual é a entrada da igreja, né? Tá fechada, gente. São Patrick.